Queridos amigos que estão acompanhando conosco o nosso estudo, um forte abraço em todos. Que Jesus, o nosso Mestre, continue a nos abençoar. É um prazer muito grande retornarmos a esta casa para a continuidade do estudo das parábolas de Jesus. Como nós estamos fazendo, nós estamos analisando, à luz da doutrina espírita, os ensinamentos de Jesus. E sempre relembramos, como está lá no Livro dos Espíritos, que Jesus é o nosso modelo e é o nosso guia. Modelo, porque nós copiamos a sua conduta, os teus ensinamentos. E o nosso guia, porque ele serve como uma bússola em nossa vida. Entretanto, nós, muitas vezes, não conhecemos os ensinamentos de Jesus. Nós, muitas vezes, conhecemos e não praticamos. O que é pior do que não conhecer? Então, o objetivo de nós fazermos algumas reflexões. Nestas parábolas, é no sentido de tornar eficiente esses ensinamentos, que nós possamos utilizar no nosso dia a dia, de forma clara, porque se Jesus deixou este roteiro para todos nós, é para que a gente sofra menos, para que a gente caminhe mais rápido, de forma segura. Por isso, no dia de hoje, nós vamos analisar a parábola do trigo e do joio. Não podemos esquecer de que todo ensinamento de Jesus nós sempre poderemos aplicar em duas vertentes. Nós aplicamos os ensinamentos deles no mundo exterior e aplicamos seus ensinamentos no nosso mundo interior no nosso relacionamento com as pessoas e no nosso relacionamento conosco mesmos. Esta parábola traz como ideias principais essa polarização entre o bem e o mal, entre o certo e o errado, é o joio e é o trigo. Também traz a ideia de que o crescimento do joio é importante para mostrarmos que na nossa evolução sempre teremos o bem e o mal caminhando junto, pois estamos no mundo de provas e expiações. Nós também vamos descobrir nessa parábola que o joio aparece na nossa vida em virtude da nossa invigilância e ele não é plantado não é semeado pelo Criador. E ele, esta parábola também demonstra a tolerância de Deus para com as suas criaturas e, mais que isso, o otimismo do celeste Criador, que ele nunca perde a esperança que, no final, o bem vai vencer. A passagem evangélica, a parábola, ela é curta e diz o seguinte, está em Mateus 13, 24 a 30. Propôs-lhe outra parábola, dizendo: O reino dos céus é semelhante ao homem que semeia boa semente no seu campo. Mas, dormindo os homens, veio o seu inimigo e semeou o joio no meio do trigo e retirou-se. E quando a erva. Cresceu e frutificou, apareceu também o joio. E os servos do pai de família, indo ter com ele, disseram-lhe: Senhor, não semeaste tu no teu campo boa semente? Por que tem então o joio? E ele lhes disse: Um inimigo é quem fez isso. E os servos lhe disseram queres, pois, que vamos arrancá-lo? Porém, ele disse, não, para que, ao colher o joio, não arranqueis também o trigo com ele. Deixar crescer ambos juntos até a ceifa, e por ocasião da ceifa, direi aos ceifeiros, colhei primeiro o joio e atai em molhos para o queimar, mas o trigo... Ajuntai-o no meu celeiro. Essa é uma das mais interessantes parábolas que fala de perto os acontecimentos do nosso dia a dia. As nossas dificuldades em vencer as nossas imperfeições. E ele começa esta parábola dizendo do reino dos céus. Jesus tem várias parábolas em torno de oito, em que ele faz uma comparação. O reino dos céus é, o reino dos céus é semelhante, o reino dos céus se parece, né? ele compara o reino dos céus a uma rede lançada ao mar, a um homem que negocia boas pé pérolas, ele compara o reino dos céus ao tesouro escondido, ele compara também ao fermento. Até o final do nosso estudo, nós vamos fazer uma reflexão só somente sobre reinos dos céus. E nós vamos ver que no Evangelho de Mateus, que ele se dirigia aos judeus, ele utiliza a expressão reino dos céus. Já Marcos e Lucas falam em reinos de Deus. É que Mateus, como ele falava aos judeus, e eles não levavam o nome de Deus em vão. Então, para não falar reino de Deus, eles falavam reino de, dos céus. Mas nós estamos falando da mesma coisa, reino de Deus ou reino dos céus. Na análise desta parábola, nós podemos, pela beleza dos ensinamentos de Jesus, fazer várias é, análises. A primeira delas nós podemos imaginar. Bom, é joio e trigo, é o bem e o mal. Nós podemos fazer uma comparação com o nosso planeta a Terra, em que nós temos um período em que os espíritos evoluem num determinado planeta. E quando esses espíritos já adquirem o conhecimento que esse planeta pode adquirir, pode passar para eles, eles vão reencarnar em outro planeta. E de vez em quando os planetas também evoluem. E em vez dos espíritos saírem, é feita uma evolução nesse planeta. A Terra já foi um mundo primitivo. Hoje está num classificado como um mundo de provas e piações. E está se transformando num mundo de regeneração. Então nós podemos utilizar essa parábola para o momento em que o planeta Terra está vivendo agora. Porque aqueles espíritos que não conseguirem manter o nível de fraternidade, de solidariedade, de tolerância que será necessário no planeta Terra, esses espíritos terão que reencarnar num outro planeta. Então, nós poderíamos comparar esses espíritos com o um joio. Os espíritos que não conseguem adequar as suas mudanças do planeta Terra, as suas vibrações não serão mais essas vibrações de paz. Eles permanecerão na faixa da agressividade, da violência, da intolerância. Então, ele se compararia ao joio, que seria separado do trigo, que seriam aqueles espíritos que permaneceriam na Terra transformada. E a ceifa de que fala Jesus seria o momento que nós estamos vivendo da transição planetária, o momento em que se faz aquela colheita daqueles espíritos que conseguiram avançar, que conseguiram se modificar ou estão fortemente empenhados nessa transformação. Então aí é a ceifa do joio e do, do trigo, o momento da separação. Quem faz essa interpretação nesta passagem não está errado. É uma forma, é uma leitura que nós podemos fazer desta passagem que está correta. Mas nós também podemos analisar de outras formas esta parábola. Nós podemos pensar também no sentido mais do nosso interior. Então, inicialmente, quando Jesus propõe as parábolas o homem que semeia a semente no seu campo. Quem é esse homem que semeia? Inicialmente, nós colocamos como Jesus, que é o nosso modelo, que é o nosso guia, que é o nosso orientador maior. Nós até falamos que Jesus é o agricultor divino, que é o grande semeador, que ele usava muito a comparação com a agricultura. A boa semente que esse homem está semeando é o evangelho de luz e amor. Este evangelho que nos traz os meios para que a gente possa nos libertar das nossas imperfeições. Ao homem que semeia a boa semente no seu campo. O seu campo seria então, na primeira análise, a humanidade. Os espíritos tanto encarnados quanto desencarnados que estão em processo de aperfeiçoamento neste planeta. Então, esta é a análise deste ensinamento de Jesus. Mas também nós podemos comparar o homem que semeia boa semente no seu, no seu campo, como sendo nós, semeando em nossos corações. O campo seria o nosso sentimento interno. O nosso estágio evolutivo. E à medida em que vamos crescendo espiritualmente, nós temos a necessidade da seleção de valores que devem nortear a nossa vida. Então, constantemente na nossa evolução, nós trabalhamos com o nosso joio e o nosso trigo dentro do nosso coração. A boa semente, portanto, representa a semeadura dos valores morais e intelectuais. É isso que Jesus nos passa nessa parábola. E tem uma observação constante do livro O Pão Nosso, que Emmanuel diz: Faça imprescindível muita observação das criaturas para que o tesouro não lhes passe despercebido. Cada lição do Evangelho é uma semente viva. Veja que é interessante. Se esse semeador está jogando essa semente, a boa semente, muitas vezes nós ficamos imaginando que esta semente vem através de uma casa espírita. O semeador só trabalha numa igreja. E não é isso. O semeador trabalha com a vida em todos os ambientes. Não somente num determinado lugar, num, olhar, num lugar certo, numa hora certa, mas ele está constantemente semeando. E essa centelha divina aparece no nosso dia a dia. Nós vamos encontrar esta semeadura nos acontecimentos mais vulgares de cada dia. Por isso que Emmanuel está falando que nós temos que ter muita observação, ficar atentos para identificarmos a semeadura do Criador. E não somente naquele momento religioso em que seria passado essa semeadura. Muitas vezes, numa batida de um carro. Você pode ter uma semeadura, você pode encontrar alguém que te é desconhecido que vai estar plantando solidariedade no seu coração. Recentemente, eu tive um pneu do carro furado, parei e, antes mesmo que eu trocasse, alguém que eu não conhecia parou o carro e veio espontaneamente me ajudar. Deve ter um olhado e falou assim: nossa, esse velhinho de cabelo branco, pouco cabelo branco, mas eu vou ajudar essa pessoa. E no momento que você não esperava uma ajuda, você recebe a solidariedade de alguém. Olha a semente aí, num acontecimento demonstrando a atitude das pessoas, que não tem nenhum interesse para com você, não te conhece. Depois ele seguiu o caminho dele, nunca mais vi essa pessoa. Mas você lembra do bem que aquela pessoa fez naquele instante para você. A semeadura pode vir através de um livro. Vocês se lembram? Qual foi o último livro que vocês ficaram apaixonados? Que vocês pegaram, começaram a ler e não queriam parar? Vocês não leram, beberam aquele livro. Vocês lembram? Violeta na Janela no Vale. Esse livro. Todo mundo já leu. O meu, um livro que me marcou, a primeira vez que eu li foi Nosso Lar. Também o livro dos espíritos me marcou quando eu deparei pela primeira vez que eu fiz aquela leitura, vendo a realidade do mundo espiritual, vendo que a vida não se acaba no túmulo. Então são locais em que esta semente é plantada, que a boa semente é plantada. Pode ser numa observação de um amigo, numa enfermidade, durante o período do nosso tratamento, nós podemos e recebemos a plantação do grande semeador. Até no, nos momentos difíceis da nossa vida, quando perdemos uma pessoa amada, se estivermos atentos, veremos. Jesus, o grande semeador, plantando uma semente em nossos corações. Porque o homem ele vai semear, nós semeamos em toda a nossa vida. O terreno que é, é, é citado na parábola é o nosso coração. Porque nós somos receptivos, nós somos a terra que é receptivo. Então, cabe a cada um de nós aceitar o joio ou o trigo. Nós temos o nosso livre-arbítrio. E se nos envolvermos em pensamentos de ódio, se tomarmos uma decisão de prejudicar alguém numa determinada situação, nós estaremos fazendo a colheita. Muitas vezes levaremos uma ou duas ou três reencarnações. Para novamente corrigirmos esse nosso desvio, para transformarmos esse joio que plantamos em nossa vida. Por isso é preciso fé, coragem, para modificar os nossos hábitos antigos. Muitas vezes, nós não valorizamos o trigo que aparece no nosso caminho. E continua Jesus na sua citação do texto evangélico, ele diz, né, mas dormindo os homens, veio o seu inimigo, semeou o joio e retirou-se. Vejam o que está se referindo Jesus em dormir, dormir. Nesta passagem, não é o nosso dormir da noite. Dormir que Jesus está falando é no sentido de estarmos desa desatentos, de ficarmos distraídos sem atenção. Quando nós estamos desatentos, distraídos para as questões espirituais, nós fazemos aparecer o joio na nossa vida. Vejam que até aqui só tinha trigo na citação de Jesus. Agora vem a presença do joio. E só vem o joio que não é plantado pelo Criador, por Jesus também. O joio vem através de um momento da nossa distração, da nossa desatenção. E aí ele vem fazer parte da nossa vida, do joio. Porque nós temos o livre arbítrio, a nossa liberdade. De escolha, então, nós temos, por exemplo, o joio da cobiça, o joio da inveja. Quando nós dormimos, vem a cobiça. O que é a cobiça na nossa vida? É querer o que o outro tem. Né? Moisés já dizia no seu mandamento, né? não cobiçar a mulher do teu próximo, a casa do teu próximo, seu servo, seu boi, seu jumento, nem coisa alguma que lhe pertença. Então, quando nós queremos o carro do nosso vizinho, nós estamos cobiçando o nosso vizinho. Quando permitimos que esse sentimento cresça em nossos corações, nós estamos alimentando. O joio. E quando é que acontece? Quando nós nos distraímos. Esquecemos um pouquinho das questões espirituais e nos apegamos em debazia às questões materiais. Distraí distraímos então, porque nos afastamos da realidade espirituais, agarrados que ficamos no imediatismo da matéria. Aí começamos a cobiçar. Esse joio surge em nosso coração. O joio da inveja. O que é inveja? A inveja não é querer o carro, isso aí é cobiça, nós já falamos, querer as coisas dos outros. Inveja é não suportar a felicidade do outro. Você olha a felicidade da pessoa naquele casamento e isso nos incomoda. Você não está preocupado com o casamento, não quer casar com a mulher dele. Mas ele é tão feliz que isso nos incomporta. Vamos pegar um exemplo: o seu filho vai fazer vestibular e o filho do vizinho também faz o mesmo vestibular. O filho do vizinho passa, o seu filho não. E aí. Você gostaria de estar sentindo o que seu vizinho está sentindo. Você fica infeliz de ver aquela alegria. Agora, seu filho passa no vestibular. O filho do vizinho também. Só que o filho do vizinho passa em primeiro lugar. O seu passa em trigésimo. Pronto. Nós desenvolvemos aquela inveja. Puxa, eu queria que o meu fosse em primeiro lugar. E o dele poderia ser o vigésimo. Então, isso é o inveja. A inveja que nós deixamos brotar quando estamos invigilantes na nossa vida. Quando nós estamos distraídos né? na nossa vida, no nosso dia a dia. Nós vemos, por exemplo, eu vi uma entrevista. Em que a médica comentava a situação de pessoas terminais. Quais os desejos daquelas pessoas que sabem que estão finalizando a vida em virtude da doença? E aí, qual seria o desejo delas? Então, você não vê uma pessoa que tem alguns dias de vida pedir assim: Ah, me deu mais uma semana que eu quero comprar mais um carro, eu quero comprar mais uma casa, eu quero um pouco mais de dinheiro. Não. Você vê aquela pessoa falando: "Me dê mais uma semana que eu quero ir abraçar o meu pai. Me dê alguns dias que eu quero pedir desculpas para tal qual pessoa. Eu quero ouvir um pouco mais os meus filhos." Aí a pessoa cai-se, si, né? Como é que ela precisa desenvolver mais o trigo, né? As virtudes, o bom pensamento na nossa vida? E qual na passagem é a diferença entre o joio e o trigo? O interessante é que no início da plantação os dois são iguais, tanto o trigo quanto o joio, e se confunde um com o outro. E assim também na nossa vida é difícil nós identificarmos o joio quando ele está começando em nossos corações. Quando você vê uma pessoa que está perdida na vida, a pessoa não acha que está perdida. Depois de determinados acontecimentos, depois de muito tempo estar passando por determinada situação, é que a pessoa vai se dar conta de que ela está perdida. Ah, a pessoa está sofrendo uma forte obsessão, está se obsediada. No começo, ela não aceita. Não, não estou perturbado, eu não estou ficando louco. Depois de muito tempo sofrendo a ação do obsessor, é que a pessoa cai em si e descobre que ela estava dormindo, ela está no caminho errado. Quantas vezes a pessoa começa a se envolver com a droga e no começo ela fala: Não, só fui experimentar, eu me controlo, não sou um viciado? Ela não percebe. Mas, num determinado momento, ela deixa de beber socialmente e passa a ser um alcoólatra, passa a ser um dependente químico. Então, quando surge o joio e o trigo, no começo parece a mesma coisa. Mas somente com o tempo é que nós conseguimos identificar o que é o trigo, o que é o joio na nossa vida. E Jesus. Nos diz, reconhece-se a árvore pelos seus frutos. Então, não é pela beleza da árvore, não é pelo lugar em que ela está plantada, não é pelas folhas. A árvore, ela é reconhecida pelo seu fruto. E Jesus aqui não fala de árvore, né, arbustos. Jesus fala, refere-se a pessoas. Então, Jesus está falando assim. Nós não conhecemos uma pessoa pela sua beleza física, pela quantidade de dinheiro que ela tem, pela casa que ela mora, pela profissão que ela tem. Nós conhecemos uma pessoa pelo fruto que ela está produzindo. Você olha uma pessoa, você tem que ver como ela vive ou como ela viveu para você poder identificar. Qual foi o fruto? Qual foi o resultado do trabalho, da vivência daquela pessoa. Daí nós vamos conseguir identificar o que é o joio na nossa vida e o que é o trigo. Nós temos na nossa vida o tempo da semente, o tempo do broto, da floração e da frutificação. No início das atividades, todos nós somos potencialmente bons. Mas com o tempo é que nós vamos ver como que nós vamos caminhar. Nós vamos caminhar para o joio ou para o trigo? Então ele diz aqui: mas dormindo, distraídos os homens, veio o inimigo. Primeira coisa que nós pensamos, quem é o inimigo que vem até nós nessa hora que estamos distraídos? Ah, é o obsessor. Né? Eu não vim na reunião da casa espírita porque o obsessor me pegou, o obsessor atrapalhou. atrapalhou. Eu ia sair de casa, ele fez com que viesse visita. Nós transferimos para os outros as nossas responsabilidades. Sim, vem o inimigo, o inimigo pode ser outra pessoa, pode ser o obsessor. Pode ser um, um adversário, alguém que não se simpatiza com outro. O obsessor pode ser a infiltração do mal. Entretanto, o nosso maior inimigo são as nossas imperfeições morais. Por isso que Jesus nos disse: vigiai e orai. E as nossas imperfeições morais, o orgulho. A vaidade, o desânimo, o nosso medo de sofrer, tudo isso provoca em nós o surgimento do que? Do joio. Fruto do nosso próprio estado evolutivo, do nosso livre-arbítrio, das nossas decisões, do que escolhemos na nossa vida. Por isso que Jesus fala, né? ele só tinha. O trigo no campo, mais dormindo, mais distraídos os homens, veio o seu inimigo, que pode ser este inimigo interno das nossas imperfeições, e semeou o joio no meio do trigo. Veja, este sentimento de orgulho, de vaidade, semeia no meio dos bons sentimentos o joio. Ele não põe o joio inteiro, completo, crescido, ele põe em forma de semente. Que nós alimentamos ou não, conforme a nossa conduta e os nossos pensamentos. Quem nunca ouviu falar assim: "Nossa, essa pessoa é boa, mas é ciumenta que dá dó". Então, todos nós temos o trigo e todos nós temos o joio. Porque pelas nossas distrações nós temos a presença dele dentro dos nossos corações. Não tem como a gente escapar. Se nós formos ver que estamos reencarnados, nós antes de termos essa vida, nós nos preparamos em algumas colônias espirituais. E se nós formos pegar o livro Os Mensageiros, de André Luiz, nós vamos verificar que a maioria dos missionários, daqueles que reencarnam com uma programação, falham. Veja que interessante. Apesar do preparo espiritual, nós reencarnamos e modificamos o nosso planejamento. E não para melhor. Mas para pior. Porque nós permitimos que estes pensamentos, aqueles pensamentos que nós tínhamos ainda recalcado de outras encarnações, nós permitimos que ele volte em forma de joio e nós fugimos às nossas responsabilidades. Então, sempre nós vamos ter o joio na nossa vida. Cada pessoa. Cada tarefa e cada grupo. Não tem como não ter a manifestação desse joio no nosso dia a dia. Faz parte das nossas escolhas. E diz a parábola: Dormindo os homens, veio o inimigo, semeou o joio e retirou-se. Aqui é interessante essa palavra. Por que que. Vem o inimigo, ele se retira. Tudo em nós que nos faz sofrer, que nos angustia, geralmente fica inconsciente na nossa mente. Então nós ouvimos assim: Ah, eu sou uma pessoa muito ansiosa. Ah, você é ansioso? Por que você que é ansioso? Nós não sabemos falar, por que, que eu sou ansioso. Ah, eu ando muito depressivo. O que foi que te levou a essa depressão? Nós acabamos não sabendo. Ah, eu tenho muito medo de alguma coisa. Por que, que eu tenho esse medo? Eu não sei. Ele como que fica no nosso inconsciente. Né? Porque nós vamos alimentando aquele medo e perdemos a sua origem. Muitas vezes, olha, ah, isso surgiu na minha vida por causa da separação. Né? Fui trocado por outro. E aí nós vamos trabalhar, o problema não foi a perda da mulher. O problema foi a humilhação, que ele se sentiu humilhado. E ele não conseguia trabalhar isso. E isso levou a uma depressão. E ele falava, ah, foi a separação, foi a separação. Não foi a separação. Ele não soube trabalhar o seu orgulho diante daquela situação. Muitas vezes, quando nós perdemos um emprego, achamos que somos o bambambam bam, bam da empresa, e de repente nós somos dispensados. E fala, olha, eu entrei em depressão porque perdi o emprego. Não é porque você perdeu o emprego. Vá vasculhar no seu subconsciente. Você se sentiu desvalorizado. Você se sentiu desprestigiado, humilhado. E isso fez surgir este joio na sua vida. Foi isso que te levou a essa situação. Por isso que Jesus nos alerta. Olha. Quando nós dormirmos, vem o inimigo. E é o inimigo, muitas vezes, interno. E semeia no nosso coração a semente. A dúvida, a inveja, o orgulho, joga a sementinha. Mas se nós alimentarmos este sentimento, ele vai se transformar nesse julho. Ele vai crescer. E não vai produzir nada de bom. E Jesus... Continua na passagem. E quando a erva, que é o trigo, cresceu e frutificou, apareceu também o joio. Então cresceu o trigo e junto cresceu o joio. E os servos do pai de família, indo ter com ele, disseram: Senhor, não semeaste tu no teu campo a boa semente, porque então joio. E nós ouvimos, mundo afora, por que Deus permite o mal? Por que Deus permite tanta maldade? E ele lhes disse, um inimigo é quem fez isso. É o inimigo interno e é o inimigo externo. Aqui é interessante a gente fazer uma reflexão. Por que cresce esse joio? Cresceu o trigo e também cresceu... Nós fomos criados pela essência divina, essência do bem. A criação divina tem harmonia. Olha o reino mineral, olha o reino vegetal, olha o reino animal. Existe harmonia. Mas quando nós chegamos na fase humana, vem a desarmonia na nossa conduta. Na fase humana nós encontramos o desentendimento, as separações, as inimizades. Isso nós só encontramos na espécie humana. E já começa lá desde a história da Bíblia, Adão e Eva. Eva desobedece e come a maçã, pronto. Começa toda essa encrenca, toda essa dificuldade. Então, é do nosso processo evolutivo. A desarmonia nos leva ao despertar. É impossível ter desenvolvimento sem ter o bem e o mal. Porque nós, ora acertamos, ora erramos. Ora estamos com o trigo na nossa vida, ora estamos com o joio. Ora nós temos que reconhecer o nosso erro. Nós vamos ter que repetir a ação, fazer da outra vez correto senão nesta encarnação, na outra encarnação. Então a necessidade, a necessidade do joio e trigo é como a necessidade para o dia tem que ter a noite, do doce nós temos que ter o, salda, o salgado. A polaridade é necessária. E não adianta procurar o culpado. Quem foi? Quem fez isso, Senhor? O inimigo? Mas o inimigo está no nosso coração. Está dire, ligado diretamente aquilo que nós escolhemos ao nosso livre arbítrio. Quanto maior o nosso conhecimento, maior a nossa responsabilidade. Quando nós dormirmos, nós respondemos pelos acontecimentos. Um suicida que não conhece o espiritismo tem um grau de responsabilidade, mas se você já conhece o espiritismo e comete um suicídio, seu grau de responsabilidade é muito maior. Então nós vemos a necessidade para o nosso crescimento do joio e do trigo. E aí, os servos falam: Quere que, Queres que nós vamos arrancá-lo, senhor? Porém, ele lhes, lhes disse: Não, para que ao colher o joio, não arranqueis também o trigo com ele. Olha como nós somos, nós queremos um meio mais fácil, nós somos truculento, né? Ah, você viu o mal? Você já quer identificar o mal, principalmente nos outros. Você não pode ser assim? Você tem que ser bom? Você tem que perdoar? Nós já queremos arrancar aquele mal, aquele joio. E Jesus está falando: nossa função não é arrancar o joio. Porque se nós tentarmos arrancar o joio antes da época da colheita nós corremos o risco de arrancar junto o trigo. O que Jesus está falando nesta parte? Vamos supor que eu, sendo espírita, de repente eu começo a ter medo da morte. Ai, ah, eu estou com medo de morrer, estou com medo... Da... Medo da, do conhecimento da imortalidade da alma. Aí, de repente, vem esse medo, é o joio que está chegando. Aí começam a surgir dúvidas no meu coração. E agora, e se eu morrer? É o joio que continua chegando. E aí o nosso medo, mas, ah, podemos desencarnar com essa pandemia. E a gente faz o quê? Bate três vezes. Não fala nem na morte. Você vai falar na morte? Bate três vezes, porque senão atrai. Pode ser que você vai chamar ele. Olha o medo. Olha o medo. Se nós falamos assim, não, você é espírita, você tem que ter essa confiança, você tem que saber, isso é arrancar o joio, pum! Você tem que você não tem fé, cadê a sua fé? Você não é uma pessoa de fé? Pronto. A pessoa se põe aquele manto de santo e faz de conta que perdeu o medo da morte, faz de conta que entendeu e passa a não falar desse assunto, como se ele nunca fosse ocorrer. Isso é arrancar o joio. Pela violência. E o que Jesus fala? Não. Você tem que transformar esse joio da sua vida num trigo. Então, se você tem essa dificuldade, você está com medo da morte, comece a utilizar as ferramentas que Jesus nos traz. Então você fala: não, eu tenho medo da morte. Por que, que eu tenho esse medo da morte? Esse pavor da morte? Eu tenho medo de como eu vou morrer. Se morrer vai doer do momento da dor? Ou será que eu tenho medo do que vai acontecer? Eu não sei o que vai acontecer depois que eu morrer. Eu não sei para onde eu vou. Então meu medo tem origem nisso. Ou será que o meu medo é que eu fiz alguma coisa errada nessa existência? E sei que a hora que eu morrer eu vou ter que fazer um acerto de contas. E eu tenho medo, é desse acerto de contas. Veja. Esta reflexão nos leva a trabalhar o joio, a transformar esse joio num trigo, a ir perdendo o medo da morte. Porque quando nós sabemos a causa, as causas desse medo, e nós trabalhamos essas causas, nós nos libertamos desse medo. É o conhecimento espírita, a vivência espírita. Veja. Como ele diz, no começo é tudo igual, o joio e o trigo. Você pega um curso, de Diés na Casa Espírita. Na primeira turma, a primeira semana, as primeiras semanas do curso é uma beleza. Tudo é paz. E você olha para aquela turma e fala: aí tem joio e aí tem trigo. Você não consegue identificar. Está todo mundo lá. E aí, de repente, naquele grupo tem uma pessoa que começa a chegar atrasada. Ele chega dez minutos atrasado todo dia, não consegue chegar no horário. Você fala, você não pode chegar atrasado, você não pode chegar atrasado. Você... Na terceira vez você fala, na próxima semana, se chegar atrasado, você não entra na aula. E ele vai, não consegue chegar no horário, chega atrasado. Você não deixa ele entrar na aula, ele abandona o curso. Veja, você arrancou o joio, o atraso dele, mas arrancou o trigo, ele perdeu a oportunidade de fazer o curso. Ele perdeu 10, 15 minutos, mas ele tinha uma hora de curso para aprender. Veja, estirpando de forma violenta o joio, você matou o trigo que estaria surgindo naquela ação. Então vamos lembrar, nós temos tempo de semente, tempo do broto, da floração e da frutificação em todas as atividades. Na casa da sopa, na casa de estudo, no asilo dos velhinhos. E segue Jesus. Deixai crescer ambos até a ceifa. Deixai crescer o joio, deixai crescer o trigo até a ceifa. E por ocasião da ceifa, direi aos ceifeiros. Colhei primeiro o joio, atai em molhos para queimar. Mas o trigo ajuntai-o no meu celeiro. Você veja. A ceifa ela não é boa e não é má. Depende do que nós vamos colher. Se for joio, teremos o sofrimento. Mas se for trigo, nós teremos alegria. Qual que é a balança do que nós vamos colher? Então nós podemos analisar assim a ceifa como sendo um momento de maturalidade na nossa vida. Um momento que estamos maduros. E aí compreendemos melhor a situação que a vida nos traz. Então nós falamos, ah, esse joio não serve mais para mim. A, a impaciência, agora eu sou paciente. Eu já comecei. Então eu vou jogar fora essa minha impaciência. Eu trabalhei a minha confiança, a minha organização e a minha fé. E este trigo desta paciência que eu conquistei, eu vou pôr no meu celeiro interior. A minha conquista espiritual. Porque cada um vai ter que dar conta do seu joio. Então, o momento da ceifa, quando ele fala jogar o joio em molhos para queimar, é eliminar as nossas impurezas. É eliminar essas nossas falhas. E só conseguimos fazer isso com, as, com a nossa transformação. Então, nós temos vários momentos da ceifa na nossa vida. Primeiro, esse momento que vive o planeta Terra poderia ser analisado, como eu já falei, da ceifa, do mundo de transformação para o um mundo que nós estamos de regeneração. Então, essa ceifa é essa seleção, é quem está preparado, quem ainda tem condição de chegar nesse mundo e quem vai ter que deixar esse planeta. Mas também temos a ceifa, por exemplo, na nossa vida, com o nosso desencarne. Quando desencarnamos é uma ceifa obrigatória. Nós não sabemos quando iremos desencarnar, mas nós teremos aí o balanço, né? Chegando lá, nós estamos deixando essa vida material, deixando a nossa profissão, deixando a família, deixando tudo aquilo que nós estamos ligados para seguir para a realidade espiritual. É um momento de nós, eu vou levar muito joio, eu vou levar muito trigo. É a ceifa que está vindo. Não é boa, não é ruim. Depende do que você fez. Quando nós aposentamos aqui na Terra, cada vez mais difícil na nossa vida, mas quando nós aposentamos, é outro momento que você faz uma avaliação de toda a sua vida profissional, o que você ajudou, o que você atrapalhou na sua profissão. Nós temos vários momentos de ceifa na nossa vida. Quando nós temos um filho que casa e sai de casa, esse filho inicia uma nova vida. Muitas vezes até traz a, a síndrome do ninho vazio, né? que é todo apegado, mas aí nós temos um balanço. Como eu preparei meu filho para a vida? Como ele está indo? Passei muito joio? Passei muito trigo? Numa formatura, nós temos um momento de ceifa. Você acabou o seu curso? Se você for médico, por exemplo, como é que você? Você estudou? Você matou muitas aulas? Você levou a sério? A consequência disso você vai ser um bom ou mau profissional? Mas ali, quando terminando a sua graduação, você já vai levar a ceifa, vai colher o que você semeou durante aquela estadia. Então não podemos, precisamos ter medo da ceifa na nossa vida. Nós temos que estar atento do que nós estamos plantando e o que nós estamos fazendo com o joio que está dentro do nosso coração. Porque todos nós temos o joio. E Jesus diz, encerrando a parábola: mas o trigo ajuntai-o no meu celeiro. É esse celeiro interior nosso, porque o reino de Deus está em nossos corações. Sempre nós queremos um campo que só tem trigo. E não existe essa situação. Nós sempre participamos de grupos e encontramos o que nos grupos nós participamos. O joio, nós nos colocamos na posição de trigo e os outros é que são joio. Será que não é o contrário também? Os outros olham para nós e falam: olha que joio! E nós achando que nós somos trigo. Por quê? Porque quando a gente dorme, quando a gente se distrai Vem o inimigo e semeia é o joio. Quando nós falamos assim, não tem jeito, não vai dar certo, o joio chegou. Ele se aproxima. Se, nós sabemos que o centro espírita é uma oficina, é um hospital e é uma abençoada escola. É uma oficina quando nós exercitamos o amor. É um hospital. Quando encontramos a cura para os nossos desequilíbrios, e é uma escola como aprendemos a servir sem reclamar. Veio o grande semeador e semeou esta beleza, essa noção de respeito à nossa casa espírita. Mas experimenta dormir um pouquinho na casa espírita. E dormir aqui não falam, aquelas pessoas sentam no auditório e entram em desdobramento. Não, não estou falando dessa... Eu estou falando, experimenta se distrair na casa espírita para ver se o joio não começa a brotar. Aí vem o joio e põe na nossa cabeça. Nossa, isso aqui é uma bagunça. Aqui só tem coisa errada, isso não vai dar certo. O dirigente mediúnico não sabe nada. É o joio chegando... E se a gente continuar distraído, dormido, entramos nessa onda de desânimo, nessa corrente negativa, que na realidade está dentro do nosso coração. Nós passamos a ver o mundo com mais tristeza, o mundo com mais sofrimento, porque nós estamos deixando que o joio tome conta dos nossos corações. Então, nós temos que sempre. Tomar cuidado, cultivar os nossos relacionamentos. Na realidade, nós podemos ser comparados um a um vagalume. Ora, nós acendemos, ora, nós apagamos. Quando nós acendemos, nós somos o trigo. Estamos espalhando otimismo, bondade, amor. Mas quando nós apagamos a luz, nós estamos jogando um joiozinho. Nós estamos falando mal de alguém, estamos incentivando a preguiça, estamos desanimados, é o joio, mas de repente acendemos de novo. Então, essa, essa polaridade que Jesus nos fala: do joio e do trigo. A única pessoa que pode comprometer a nossa existência somos nós. E como? Deixando que as nossas tendências inferiores de outras encarnações se manifestem nesta vida através do joio, através desses comportamentos que nos mantém amarrados nessa conduta minelar que cada um ainda conserva. Por isso que Jesus traz esse roteiro, traz esse alerta, falando que o problema não é o joio na nossa vida. Ele tem que existir para o nosso crescimento, para o nosso aprendizado. O problema é nós queremos arrancarmos a ele. Em vez de arrancar, nós temos que transformar o joio no trigo. Temos que transformar um desequilíbrio num equilíbrio, numa virtude. Esse é o trabalho da nossa existência. O impaciente tornar paciente. Aquele que não tem fé transformar-se, trabalhar a sua a fé. E assim, nós compreendemos melhor quando os Espíritos disseram lá no livro dos Espíritos que Deus nos criou simples e ignorantes e que nós vamos caminhar com à perfeição e que nesta caminhada nós vamos usar o amor para adoçar a nossa vida. Que cada um de nós trabalhe os seus joios. Muita paz. No nosso próximo encontro, nós vamos analisar a parábola da ovelha perdida. Um forte abraço a todos. Muito obrigado.